Estamos no sudoeste do Peru, na província de Ica, a cerca de 5 quilômetros da cidade de mesmo nome. Construída em torno de um pequeno oásis e cercada por dunas de areia, está Huacachina, uma pequena vila no sudoeste do país, construída em torno de um pequeno lago natural no deserto. A vila é chamada de Oásis da América, e dizem as lendas que o seu lago foi formado durante a fuga de uma bela princesa nativa que fora presa durante um banho por um jovem caçador. O seu manto teria formado as dunas e a jovem princesa teria se tornado uma sereia, moradora da lagoa. O oásis e a lenda são retratados na nota de 50 Nuevos Sol do país. Apenas 100 pessoas vivem em Huacachina, mas ela é visitada anualmente por milhares de turistas. Huacachina, no Peru. Este é mais um dos lugares do mundo.